Jackson County? Significa que estamos perto de Jackson City, certo? Deve ser só alguns quilômetros. Tá pronto pra ver seu irmão? Estou pronto pra chegar. Tá nervoso? Não sei o que sinto. Vamos seguir o rio. Vai nos levar à casa do Tom. Vamos. O que aconteceu entre vocês? Como assim? Você e Tom. Vocês não estão juntos. Claro que aconteceu alguma coisa. Por que não vamos fazer com as condições? Lá vamos nós. Por quê? Tom me via o mundo de um jeito e eu de outro. Sua amiga Marlene prometeu esperança a ele. Isso manteve ele ocupado por um tempo, mas como Tommy é, acabou abandonando isso. Como foi a última vez que você viu? Acho que as últimas palavras dele foram: nunca mais quero ver a sua cara. Nossa. Hoje vi que ela está vendo. Você vai nos ajudar? Acho que vamos descobrir. Bom, com ou sem a ajuda dele, nós vamos chegar lá. Vamos continuar. Isso é uma usina hidrelétrica. Transforma em eletricidade. Mas eu sei que não sei como ela faz isso. Tudo bem. Procurar alguma coisa. Aguenta aí. Ellie, preciso de você. Já sei. Suba na maldita porta. Vamos, agora giro. Aqui. Sim.
deixar o robô idiota no túnel dele. O que eu faço com isso? O quê? Eu quero falar sobre isso. Não. Por que não? Quantas vezes temos que falar sobre isso? As coisas acontecem. Nós continuamos. É só... Agora chega. Eu sei, eu também. Bom, eu vou atirar no próximo estilo que aparecer. Vamos passar esse lugar, depois podemos pegar comida. Não dá para dar a volta. Vamos ter que passar pela usina. Nem pensa em pegar a arma e pede pra garota soltar a dela. Agora. Ellie, faça o que a moça diz. Tá. Espero que estejam perdidos. Não sabíamos que o lugar estava ocupado. Só estamos tentando passar. Passar pra onde? Tá tudo bem. Conheço ele. Esse aí é o meu irmão. Tommy. É você, Joe. Você tá, irmãozinho? Não acredito. É. Deixa eu te ver. Como você tá velho. Calma. Tua hora também vai chegar. Essa é a Maria. Seja legal com ela. Ela comanda as coisas por aqui. Moça, obrigado por não estourar minha cabeça. É, teria sido complicado, já que você é meu cunhado, né? Todos nós brigamos em algum momento. É. Ellie, não é? É. Por que vieram pra cá? É uma longa história. Vamos levar eles pra dentro. Tá. Tá com fome? Oh, faminta. Tá tranquilo, faz alguns dias. O que você está fazendo aqui? Pensei que te encontraria em Jackson. Estou tentando reativar a usina. Conseguimos fazê-la funcionar, mas uma das turbinas pifou. Temos eletricidade, Joe. Tivemos. Vamos reativá-la de novo. Tá brincando? Vocês têm cavalos. Nós temos muitos. Ei, Tommy, me ajude aqui com isso. Desculpa, eu já volto. Posso? Tá, é claro. Ele gosta de seu carinho nas orelhas. Já montou um? Eu já. Quando você montou o cavalo? Em Winston. É um soldado da zona. Ele me ensinou. Olha, se quiser, passemos com ele mais tarde. Seria muito legal. Pronto. Ei, obrigado, Tommy. De nada. Tá legal, vamos continuar o tour. Earl? Quê? Por que está aqui? Não tinha que voltar hoje de manhã? Estou esperando o Hauser e o resto dos caras. Vamos ficar bem. Vai pra casa com a sua família. São só mais algumas horas, eu aguento. Tá bem, tá. Vai com calma. Maria,
Vá em frente. Estamos na sala de controle. Steve vai ligar de novo. Quer dar uma conferida? É, prefiro comer com a Ellie. É o meu turno mesmo. Eu vou. Vou com você. Vá com a Maria como eu vou. Joel? Vem, Ellie. Deixa os rapazes aí. Eu vou mandar o Tommy. Atenção. Vem. Essa vai ser a sexta vez que eles tentam reativar as turbinas. Estamos aqui há uma semana, mas parece uma eternidade. Eu tenho uma coisa para você. No ano passado, eu fui ao Texas, para casa. A maioria das nossas coisas não estavam mais lá. A maioria. Está aqui. Está meio apagada, mas ainda parece boa. Não precisa. Certeza? Por quê? Não precisa. Ok. Eu vou guardar pra você. Tommy, quero falar com você. Em particular. É, ok. Deixa eu dar uma olhada no meu pessoal. Vamos. Não sei o que falaram pra você, mas você tem que ver a cidade. Já temos mais de 20 famílias. Tem a Maria e o pai dela. Eles criaram esse lugar para ser autossustentável. Temos agricultura, pecuária. Lembra que achamos que ninguém poderia nos fazer assim? Bom, estamos vivendo. Você é novo por aqui? É, Joel, sou o... O mundo viaja rápido por aqui. Vocês são parecidos. Entendi. É hoje. É um prazer te conhecer. Prazer. O que faz a pressa proteger? Os adultos se revezam vigiando o perímetro. Temos até um portão eletrificado para quando a usina funcionar. Você não tem dúvida, estamos infectados. Tem, não tem. Esse é o mundo em que vivemos. Talvez não tenha que ser. Você parece a Marlene. Oi, amor. Esse é o Buggy. Não serve como cão de guarda, mas é boa companhia. Esses dois gênios vão reativar esta usina. Conseguimos dessa vez. Você não acredita? Eu não disse isso. Aposto um milhão que funciona. Claro. Faz dois. Estamos quase prontos. Eles só precisam terminar de colocar o escudo de volta. Vamos ver o que temos. Para a esquerda. Cuidado. Ok, assim tá bom.
tá bom. Vamos daqui. Me dê. Pronto. Tá pronto? Vai em frente. Liga. Vamos lá. Que equipe você tem aqui, hein? São gente boa. Aqui é uma segunda chance para eles. Uma segunda chance para todos. Por que saiu de Boston? Estou em uma aventura, irmãozinho. Acho que tem a ver com aquela garota. Tem tudo a ver com aquela garotinha. Bom. Vai, me conta. Ela é imune. Mas a quê? Eu vi ela. Fala sério. Eu vi ela respirar esporos que acabariam com vários homens. E nada. Eu também não acreditaria. Mas posso mostrar. Tudo bem. Acredito. Por que trouxe ela? Eu tinha que entregá-la para os vagalumes. Bom, você é amigo deles. Você termina o trabalho e coleta todo o pagamento. Eu não vejo um vagalume há anos. Mas você sabe onde estão. Eu não estou pedindo muito, Tommy. Só quero alguns equipamentos. O suficiente para ir embora. Por que acha que eu faria isso com você? Não é por mim, Tommy. É por sua maldita causa. Minha causa é minha família agora. O que você está pedindo não é tão fácil assim. Porra! Pede para Maria mandar alguns dos seus amiguinhos fazer isso. Eles têm famílias também. Tommy, eu preciso disso. Quer equipamento? Legal. Mas eu não vou ficar com essa garota. É assim que você me paga, é? Pagar? Por todos esses anos que eu cuidei de nós. Cuidou? Chama isso de cuidar. Eu só tenho pesadelos daqueles anos. Você sobreviveu graças a mim. Não valeu a pena. Eu trago a cura para a humanidade. Você quer brincar de irmãozinho irritado? Nós não estamos em casa. Coloque as mãos em mim de novo. Isso não vai acabar bem. O que foi isso? Estamos sendo atacados. Ainda lembra como matar, não é? É. Bandido! Pegue ele! Não deixe ele entrar no pé! Ah!
Thank you.
Maria! Eu tô bem! A garota tá comigo! Essa foi por pouco. Tudo bem? Tá, eu tô bem. Joel! Ah, cara, eles estavam vendo de todas as direções. Então a Maria disse, temos que correr. Aí derrubamos umas mesas e um cara gigante entrou com uma escopeta. Escuta, então... aí, você tá ferida? Não. Que droga. Preciso falar com você. Mas de jeito nenhum. Fala pra ele encontrar outra pessoa. Maria, não posso ficar com esse peso na consciência. Faz ideia de quantos homens perdemos aqui? O que tá acontecendo? Alguma coisa a ver comigo? Falamos sobre isso depois. Ele disse onde é o laboratório? Falamos sobre isso depois. Mais tarde. Certo. Uma merda e eu me transformo numa dessas viúvas, tá? Preciso fazer isso. Não sei mais o que dizer. Ok. Maria! Vamos lá. Você. Se alguma coisa, qualquer coisa acontecer com ele, a culpa é sua. Ela tá agradecida. É, eu sei. Vou levar essa garota aos vagalumes. Não tem que se preocupar. É melhor assim. Isso pode gerar algo muito bom. Tenho que falar com a Ellie. O quê? Eu não ouvi. Joel! O quê? O que foi? A sua garotinha pegou um dos cavalos e fugiu. Droga. Pra que lado? Vamos! Acabei de vê-la saindo daqui a cavalo. Volta pra dentro. Ajuda os outros a limparem. Tá. Calma. Toma cuidado por aí. Ali, tá vendo as marcas? Ela não pode ter ido muito longe. Tenho que encontrá-la. Não esquenta. Oi? Nada desse jeito. Sempre está acontecendo. Ali, mais pegadas. São muitos! Dê a volta, eu cubro você! Desgraçado.
defender. Aqui vai! Atenção! Cara! Vamos, de volta aos cavalos.
pegadas seguem por aqui. Elas só se preocupavam com isso? Garotos, filmes. Decidir qual blusa combina com qual saia. Que bizarro. Vem, vamos embora. Vamos. E se eu disser não? Você sabe o que a sua vida significa? Hã? Fugindo assim, colocando a vida em risco, é uma tremenda idiotice. Então estamos os dois decepcionados um com o outro. O que você quer de mim? Admita que queria se livrar de mim o tempo todo. O Tommy conhece essa área. Dane-se! Como... Desculpe, acontece que eu confio mais nele do que em mim. Pare de besteira! Do que você tem medo? De que eu termine como Summer? Eu não vou me infectar. Eu posso cuidar de mim mesma. Quantas vezes nós quase morremos? É, acho que estamos indo bem até agora. E agora você vai ficar melhor ainda com o Tommy. Eu não sou ela, sabia? O quê? A Maria me contou da Sarah. Ellie! Eu... Olha aqui, Ellie, esse assunto é muito delicado. Sinto muito pela sua filha, Joel. Mas também perdi pessoas. Você não faz ideia do que é perder. Todas as pessoas que eu gostava morreram ou me deixaram. Todo mundo...
menos você. E não diga que eu ficaria mais segura com outra pessoa, porque na verdade eu só teria mais medo. Tem razão. Você não é minha filha. E com certeza eu não sou seu pai. E nós vamos nos separar. Preparem-se. Temos companhia. Tem dois entrando. Já tem mais aqui dentro. Procure ali. Tá limpo. Quer ajuda para subir? Não precisa. Ela está lá. As crianças vão assistir filmes à noite. Onde é o laboratório deles? É lá fora, Universidade do Leste do Colorado. Vamos, Carneiros Selvagens. Ellie, desce do cavalo. Devolve ele ao Tony. Vou ficar com um amigo se estiver alguém para você. Vamos, não me faça repetir tudo. O que está fazendo?
Sua mulher me assusta. Não quero ela atrás de mim. Desculpa roubar seu cavalo. Volta para a cidade. Vamos conversar, pelo menos. Você me conhece. Já me decidi. Universidade do Colorado. Onde é esse laboratório? Fica no prédio de ciências. Parece um espelho gigante. Não dá para errar. Cuide da sua mulher. Tem lugar para você aqui. Você sabe. Tá bem? Tô bem. Adiós, irmãozinho. Chama reviravolta. E se você passa pelas jardas, volta pro primeiro touchdown? Primeiro down, é isso. Cara, que confuso. Você tem que jogar algumas vezes. Tudo vai fazer sentido.